Fala galera, maravilha! E nessas aulas que se seguem a gente vai voltar para a parte de números. Bom, algumas aulas atrás nós vimos lá os números de 1 a 10 e tinha aqueles detalhezinhos para olhar e tal. Pois é, agora a gente vai um pouco para frente, a gente vai pegar ali do 11 até o... não até o 1000, mas até um pouquinho mais do que isso. E aqui nós temos mais detalhes para você prestar atenção. Então vamos lá, mas se você não está inscrito no canal ainda, se inscreve aqui no canal da Cultive, deixa o like no vídeo e, claro, clica no sininho para receber as notificações. Sempre que tiver um vídeo novo para você, você vai estar aqui pronto para receber, vai saber na hora e vai poder fazer a aula na hora que ela chegar. Maravilha? Então vamos lá, galera. Os números de 11 a 1000. Essa aula ela também está dividida em dois. Por quê? Nós vamos aprender a falar os números, aliás... vamos aprender a base dos números, depois vamos aprender a falar aqueles números mais complexos, sabe? 55.932, 28.748.911. Hoje a gente vai aprender a base dos números de 11 a 1000 e aqui tem os detalhes importantíssimos de pronúncia, então presta bastante atenção. E claro, se você ainda não me segue lá no Instagram, @professorruiventura, sempre tem coisa nova e... no meu canal do YouTube tem aulas ao vivo, diálogos, várias coisas lá para você praticar o teu inglês. Bora lá? Vamos começar, galera. Então nós temos aqui, ó, do 11 ao 90. Então eu quero que você preste bastante atenção. Primeiro, eu vou falar todos eles, eu não quero que você repita. Eu quero só que você ouça. Então vamos lá. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 100, 1,000, 1,000, 1,000,000, 1,000,000. Tranquilo até aqui? Super fácil, né? Só que de repente você sentiu que, peraí, Rui, mas naquela parte ali do 13 confundiu com o 30, o 14 confundiu com o 40. E isso acontece com todo mundo, galera. Quando começa a citar os números, dá aquele... qual que é a diferença aqui? Então, essa aula ela é basicamente para te ensinar essa diferença em especial. Do 13 para o 30, do 14 para o 40, do 15 para o 50, do 16 para o 60, do 17 para o 70, do 18 para o 80, do 19 para o 90. A base da aula de hoje é isso aqui. Por quê? Aqui mora um probleminha que você pode evitar se você levar bem a sério essa aula, se você realmente pegar a sério aqui, tá? Então, vamos lá. No próximo slide agora eu já vou te avisar que tem um erro, tem os números aqui em cima. Pode ignorar o que tem em cima da minha cabeça, tá? Eu não vi que tinha ficado, mas tudo bem. Não vamos estragar a aula. Deixa eles aqui, ó, tá escondido. Tô tentando esconder. Tá bom. Galera, seguinte, presta atenção. Aqui do lado, você tem do 12 ao 19 e você tem do 20 ao 90. Mas se você prestar atenção, do 13 para frente, todos eles acabam com teen. A palavra teen em inglês é adolescente. Oh, he's a teen. Ele é um adolescente. Então você entende que a adolescência, falando de anos... ela vai dos 13 aos 19. Legal? Então vamos lá. Só que esse teen, ele vai puxar o acento da frase, o acento forte. A sílaba forte vai estar no teen. Diferente aqui do lado das dezenas, que o que vai puxar a sílaba forte é a primeira sílaba ali. Então eu quero que você preste atenção. Ali começando do 13 e do 30, tá? Olha só. 13, 30. 14, 40, 15, 50, 16, 60, 17, 70, 18, 80, 19, 90. Prestou atenção? Então vamos lá. Mais um detalhezinho, tá? Se você pegar o número 20, você vai prestar atenção que eu falei 20. 20. Rui, mas não é 20. Tá perfeito se você falar o 20. Mas o 20 é muito mais comum, tá bom? 20. Então grava isso aí. Agora eu quero que você repita comigo esses números, certo? Então você presta bastante atenção em cada um deles e a gente vai repetir um por um. Só que primeiro eu vou ter que te explicar outra coisa. Esses números estão errados aqui? Estão aqui, ó. Exatamente esses aqui estão aqui, ó. Então olha só. Se você pegar a palavra e rachar ela no meio, você vai ver que os teens, a pronúncia forte está no final. Então, muita atenção nessa pronúncia. Olha só. Repete comigo primeiro esses seis números aqui. Vamos lá? 13, 30, 14, 15, 50, 17, 70. Beleza. Tranquilo, né? Joia. Agora você vai usar esse mesmo jogo de entonação para repetir esses aqui. Então vamos começar do 11. Então presta atenção. Vamos lá. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Tranquilaço. Uma boa? Então tá. Faltaram três números que nós não repetimos. Vamos lá. Aqui embaixo. 100. 100. 1,000. 1,000. 1,000,000. 2,000,000. Very good. Very good. Galera, esses números, anota todos, tá? Se você lembrou bem lá da primeira aula que a gente trabalhou os números, de 1 a 10, você vai ver que o 4, ele é escrito F-O-U-R. E você vai ver que o 14, ele é escrito F-O-U-R-T-E-E-E-N. Só que quando chega no 40, não tem o U. Gente, não tá errado, é assim, tá? O 40 não é 40, é só 40. Escreve só com O, tá bom? Não é um erro, é assim mesmo. Então, presta atenção nesse detalhe aí. Joia? Turma, gravem sempre isso. 13, 30. 14, 40. E aí por diante. Beleza? Sempre deem ênfase na pronúncia, naquelas duas letrinhas juntas ali, tá? Juntou duas vogais iguais, você puxa a entonação ali. Tranquilo? Muito bom! Galera, a aula de hoje, ela era exatamente para você prestar total atenção nessa questão da pronúncia dos números. Simples assim. Agora tem um detalhe. Como é que eu falo 1.345? Como é que eu falo 2.297.315. Vou aprender isso aí? Então vamos. Só que na próxima aula. Hoje eu quero que você fique com isso na cabeça, dê bastante enfoque, anote esses números, escreva eles para realmente memorizar, tá? E pratique essa pronúncia. Lembre-se, essa aula está gravada para você. Você pode voltar a hora que você quiser para praticar. Então não esqueça de fazer isso. Pausa, volta, play, repeat. Come back, pause, play, repeat. Come back, pause, play, repeat. Faça isso sempre até que você consiga realmente pronunciar cada uma das palavras com perfeição. Tá na tua mão a bola. A gente se vê na próxima aula.